capital do folclore, terra bonita e paz égua. Meu sangue é curuçaense e o coração não nega. Parabéns, capital do folclore, terra bonita e paz égua. Vamos aplaudir, Pai d'Égua, legal, vamos, o grupo vai agora agradecer a comunidade. Canibó Pai d'Égua, Canibó Pai d'Égua. Põe o microfone, deixar aqui o apresentador sem som, vamos lá, vamos aplaudir o nosso grupo de Canibó Pai d'Égua, Canarinho, Pai d'Égua. Mas olha, e o primeiríssimo lugar do segundo Folclore Mó, o Som dos Tambores, com patrocínio do Banco da Amazônia, com 113 pontos e meio, vai para a música Terra Boa e Pai d'Égua, Canarinho de Araguaí. Gostaria de chamar o representante dos Canarinhos para receber da mão do secretário de Cultura, o troféu Mestre Vavá. E o Canarinho vai receber o prêmio de R$ 1.200 pela conquista na noite de hoje do segundo Folclore Mó, o Som dos Tambores. Grupo de Canarinho, que vai receber R$ 1.200 mais o troféu.